sabe o quanto a gente é cobrado aqui no clube, a gente sabe das dificuldades, mas estamos passando por cima delas e hoje mais uma vez mostramos isso, conseguimos uma vitória de 1-0, não um placar tão elástico, mas nos dá uma vantagem lá para Chapecó e a gente conta com o apoio de vocês, assim como vocês apoiaram hoje, valeu? Vai Corinthians! Galera, a partida é muito boa, é um momento para mim, adaptação, transição, né? Acho que aos poucos o time está mostrando a cara, mostrando nosso ritmo, nosso perfil, e é manter essa pegada, esse ritmo, sempre somando pontos, fazendo gols, impondo nossa qualidade de jogo, que as coisas vão aparecendo.